E aí, galerinha do canal, eu sou a Gabriela Saraivá. Eu sou o Léo Belmonte. Hoje estamos aqui com um convidado, minha gente, pois é, ele mesmo. E nós estamos aqui no Tauá Resort, né? Isso mesmo, estamos aqui na piscina do hotel, inclusive. Na piscina, um calor. Um calor, na hora que a gente estava na piscina não tava calor, mas agora que a gente tá gravando o vídeo tá um sol. Pois é, gente, é aquela lei, né? É a vida, né? Mas ó, eu tenho uma coisa pra falar pra você. Você é bom de rima? Péssimo. Então é melhor você já ir mentalizando alguma coisa. Vamos. Porque o nosso desafio de hoje é o desafio da rima. Bora então? Vamos. Vem pra vinheta. Vamos lá, eu vou explicar pra vocês como que funciona. E pra vocês palavra qualquer, tipo uva. Isso, tá. Aí um vai começar primeiro. Eu vou falar assim: eu como uva. Aí você tem que rimar a palavra, o negócio com uva. Eu como uva, mas fiquei viúva, sei lá. Alguma coisa assim, sabe? E aí, se não rimar, Léo, a gente não vai ficar assim de boa. Não. Não, o que, que vai acontecer? Vai acontecer. Ai, peguei. Que esse durex inteiro aqui vai acabar. Vai acabar, porque a gente vai fazer maldade. Vamos mesmo, e ó, tem um monte de plateia aqui no hotel. Sim, todo mundo olhando pra gente. Então, bora começar. Pensa comigo, Léo. Se a gente puder ficar aqui pensando a vida inteira, vai ser fácil. Vai dar certo, vai ser muito fácil. Então, você acha uns 5 segundos assim? 5 segundos, pode ser. Aí, se você passar de 5 segundos, já sabe. É durex. Bora começar, Léo. Você é meu visitante, então ah, você... Ah, meu Deus, tá. Justo vai. Que eu sou menino, primeira vai. Palavra, flor. Flor. Eu cheirei uma flor... E fiquei com dor. E despertou o amor. Que nela habitou. Tia. Calma aí, que eu tirei uma flor. Eu errei. Não rimou, né? Léo, olha a maldade, hein? Ei. Tá um pouquinho difícil, mas... Vamos para a próxima palavra com Gabriela Fanha. Eu começo agora, vai. Sorvete. Sorvete. Vai. Eu gosto de sorvete. Com muito rabanete. E no banquete. Eu como rabanete. Não! Repetiu a palavra! Não, vai, não, vai. Não. Tem 5 segundos, vai. 4. Com muito. 3, com 2, muito. Cobertura de chocolate! Nossa! Vamos, vai, sorvete de cobertura de chocolate, com certeza, vai. Agora vai. Eu sou um anjo. E gosto do seu arcanjo. O anjo toca banjo. E o menino... O que rima com banjo? Qualquer coisa. Qualquer coisa, tipo... Esbanjo. Eu esbanjo. Né? Eu vou precisar da outra mão pra coisar, tá? Não. Ah, não vai dar se certo. Se vira. Vai, tá bom. Vai. Que linda, gente. Eu sou cheia de... Eu sou muito peluda, olha isso. Vai ser uma coisa gostosa de tirar isso. Vai. Próxima palavra. Bactéria. Bactéria? Já pegou bactéria? Já na minha artéria. Menino, que miséria.
já na minha artéria foi boa, hein? Foi boa. Foi. E eu, menino, se quiser. Que miséria. Tem caquinha no meu nariz não, né? Tem meleca. Não, você tá muito engraçado. Eu fiquei grudada na sua. Beleza, pode ser assim. Um porco. Tá bom? Tá, vai. Vai. Chocolate. Chocolate, começa. Eu começo? Aham. Uhum. Tá. Eu como muito chocolate. Jura que não me bate? Cinco! Eu vou ter que... Rapaziada, que rima com chocolate? Não, eu juro que não me bate se eu fugir de iate. Se eu comer o tomate. É. Rima. Me salvou. O que me fez louvor? Hã? O que me fez? Que logo me salvou. Quatro, três. Mas não me contou do seu louvor. Do seu louvor. Que era cinco. Feito de flor. Olha! Então... Flor rima com... Cinco! Então chorei de amor. Cinco! Para ver o que sobrou. Porra! Então... Cinco! Três! Então eu esbanjei com amor. Amor de novo? Clamor, tu falou... clamor, clamor. O que é clamor? Que é clamor? Clamar alguma coisa, pedir alguma coisa. Então esbanjei clamor, me fazendo de ator. Cinco, quatro, três, dois. Então chorei de dor. Então chorei de dor. Então chorei de dor. Para não. Cinco. Não. Então chorei quatro. De dor, mas consegui me repor. Caraca, vai ficar sem falar. É isso, não. Tá muito engraçado. Vamos lá. Gente, quem quiser ver eles tirando, esperem até o final do vídeo. Eu tô muito grata. É, falta uma. Quarto. Quarto, você. Não, é você. Sou eu. Não, é ela, você. Né? É você, que eu falei de elevador. É? Quarto. Então, quarto? Eu viajei para... Gente, não sei. Tem que ter quarto, rapaz. Ah, tá. Eu fiquei num quarto. Quarto cinco. Rima com... Quatro. Quarto. Três. Dois. Quarto. Um. Tinha muito rato. Eu fiquei no quarto. Foi? Rima. Tá. Eu fiquei no quarto, tinha muito rato. Não, rima, rima. Que corria atrás do gato. Procurando meu sapato. Cinco. Quatro. Que vestia o pé do pato. Correndo atrás do meu sapato, que o quê? Vestia o pé do pato. Comendo. Cinco. Um macaco.
Nescau. Se eu jogar Nescau, você vai virar um catatau. Se eu comer mingau, gente, eu sou muito ruim. Eu falei que eu era ruim de rir. Viu, Léo? Você tá uma coisa linda, tá? Eu sei. Próxima palavra. Amei. Quem agora? Sou eu. Vai. Amei. Eu de tanto amar, caguei. Amei. De tanto. Eu amei que tanto caguei. Eu amei. Não, menino. O amei tem que ser no final. Não. A gente rimou, tipo, eu tava no elevador, sinto muita dor. Mas eu que falei o fim. Tá. Eu amei. Então. Eu amei. E logo me desesperei. Por isso caguei. Por isso caguei. E na cabeça dele vomitei. Que nojo. Por isso tive infarto. Não rimou. Cinco, quatro, três, dois. Logo chorei. Chorei. Como tinha falado? Chorei. Porque me divorciei. Mas sim, voltei atrás e casei. Tive um final feliz com o meu rei. Não, casei rei. Tá. Ei, com o meu rei? Aham. Então. 3, 2, olhei. Não consigo falar. Vai. Última palavra que eu já ganhei, tá, Léo? Tá, Vai. Chocalho. Se eu chocar o meu chocalho, vou te mandar um baralho. Baralho. Agradece, você curte, sei lá, dá um like. Like, comentários. Isso tudo aí. Sininho e segue a gente nas redes sociais que vai estar aqui. E Léo, eu quero ver você tirando isso. Deixa eu te ajudar. Tá doendo? Filmou? Gente, meu braço vai doer. Porque eu tenho muito pelo. E olha isso aqui. Ai. Olha o que você fez aqui. Ui, ai, meus cabelos aqui de trás. Tchau, gente! Calma, ai.